já com os pilotos da categoria GP600 na busca pela pole position, Q2, treino principal da categoria GP600. Vamos ver se nesse caso os pilotos tomam atitude diferente da atitude que a gente viu dos garotos da GPR250. E na categoria GP600 também é importante, né? O Vaco sempre tem como referência, né? Você pegar a cola de um piloto, você tem como referência. Mas aí, ó, a gente já vê o piloto número 11, que já veio, o Sebastião Martinez, que foi mais rápido, né? No Q1, já vem tentando aí pra frente, pouco se importa, trazendo o Alex Pires na cola dele. Ele vai tratar de fazer a volta rápida. Ele quer, o importante é você sair e fazer uma, duas voltas rápidas. E aí, se você conseguir pegar uma cola de alguém para tentar melhorar a sua volta, muito bem. Se não, você fez o seu trabalho ali, que era pelo menos duas voltas rápidas que você deu sozinho. Você vê que o pessoal da KTV tá virando artista, né? Esse take aí é muito bonito. É para concorrer a prêmio de melhor fotografia. Porque realmente pega muito bem. Galera subindo ali, aparecendo na lombada ao longo da reta. Bacana, bacana. E aí você viu que o Maximiliano Gerardo já faz o melhor tempo. 1:38.705. Celso, número 41. Ele vem bem rápido, Ricardo Montezano. Vamos pegar rapidinho os três primeiros colocados aqui da GPR 250. O estreante, né, Rafael Rodrigues, já com pole position. Fala um pouquinho como é que foi o treino. Feliz demais, né? Enquanto, muito feliz, primeira vez participando do Campeonato Brasileiro. E vamos que vamos, amanhã, Isso aí, parabéns. Vamos aqui com o Lucas Torres na segunda posição. Aqui, Lucas, rapidinho, falar de seu resultado, tá satisfeito? Sim, foi muito gostoso. Foi muito boa a prova. Todo mundo andando nesse ritmo. Peguar uma ótima colocação. Primeira vez que eu tô aqui entre os três no classificatório, no Q2. E quero ir pra cima no domingo. Legal, parabéns. Chamar o Meikon. Tá aqui conversando com a equipe, Meikon. Falar um pouquinho no terceiro lugar seu. Você que tá na briga pelo prêmio da Red Bull. Mas na terceira posição, qual a análise que você faz? Sim, o treino foi meio ruim, né? Tirava a mão e o povo tirava. Aí não conseguia fazer o tempo, mas tá bom, terceiro. Corrida é outra coisa, vamos pra cima. Legal. Os três primeiros, Celso. o Meiko não curtiu nada essa história, né? Tirava a mão, todo mundo tirava. Meio bravinho, né? Ficou bravo. Ele que comandou, né? Meio que um boicote, vamos dizer assim, na primeira parte do treino. Acabou sendo punido, não sai com a pole position, talvez fosse a posição que ele estava pretendendo e tinha condições de conquistar, mas sai com a lição, né? Não sai com a pole, mas sai com a lição. O negócio é fazer o trabalho dele, como a gente vê fazer aí Maximiliano Gerardo e o Sérgio Laurentiis. Sérgio Laurentiis acaba de fazer a melhor volta ali com o tempo de 1:24.629, ficando com a primeira colocação, pelo menos nesse momento. Muito forte ali a participação do Laurentiis. Agora, foi a primeira volta dele. Ou temos aí uma inversão, alguma passagem que não foi anotada. De qualquer forma, Maximiliano Gerardo, 1:28.210. Até porque essa diferença de tempo realmente chega a ser absurda. 4 segundos mais rápido o Sérgio Laurentiis em relação ao Maximiliano Gerardo. César, impossível, né? Não, realmente esse tempo não tá certo. Agora a gente corrigiu, ó. A cronometragem acaba de corrigir. Maximiliano Gerardo na primeira colocação com 28.2. Essa é a volta rápida. Deve ter tido alguma... Pode ser que o Sérgio Laurentiis deve ter saído ali. A gente tem a possibilidade de fazer o anel externo, se o piloto erra, né, o ponto de frenagem. A gente não tem essa informação. Pode ser, entendeu, Celso, que tenha acontecido isso. Mas aí agora corrigiu. A cronometragem a gente vê aí, o Gerardo, o argentino, o uruguaio, desculpa, na primeira colocação com 28.2, a meio segundo, segundo colocado, o argentino, Sebastião Martinez. Sérgio Laurentiis, que a gente via até pouco, e aí a gente acompanhando nessa briga aí o Gerardo com a moto número 41, e na moto número 11, o Sebastião Martinez, piloto uruguaio em primeiro e argentino na segunda posição. Pedro Sampaio vinha em terceiro, perdeu a posição agora para o piloto da moto número 34, o Joesla da Silva. Ou seja, o Mitico não só se recuperou daquele tombo, como recuperou a motocicleta e está melhorando o ritmo aí, que é uma vaga na primeira fila. Vai ser o piloto brasileiro mais bem colocado nesse grid de largada. Moto número 34, portanto, em terceiro.
Pedro Sampaio em quarto. André Veríssimo na quinta posição. Juan Solorza aparece em sexto. Depois André Pires. Sérgio Laurentes é o oitavo. Aí você vê o Gerardo. Moto 41. Tocada bonita, tocada agressiva do piloto uruguaio. Olha como ele já vai chegando ali no Juan Solorza. Não passou um pouquinho do ponto para melhorar exatamente essa saída e o contorno da última curva do circuito. Vamos ver como faz ali a moto número 52, se melhora o seu tempo. É, melhorou um pouquinho, 1:30.148. Maximiliano Gerardo faz 1:30.081. Três minutos para o final, segue a briga, hein? O Juan e o Gerardo. Olha só como no ponto de frenagem ali chegou no máximo, chegou no limite mesmo. O Juan Solorza, que segue aí à frente com o Axel Gerardo. Menos de 3 minutos, 2:40 agora para eles. Pedro Sampaio. Pedro Sampaio fora, hein? Parece que aconteceu algum problema na motocicleta. Largou o equipamento ali, não parece ter caído não. Ah, caiu sim. Ele tá indo lá perto do guarda-reio para buscar a moto. Vamos ver como é que foi. Fez a redução de marchas ali, tomada para a esquerda. E olha só, a moto no slider foi embora. Pelo menos não capotou, parece que ela chegou de uma vez direto lá na barreira de pneus. E ele, quarto colocado, lamentou, mas a motocicleta aí em condições ainda de levá-lo para os boxes. Vai voltando bem devagar nesse final de treino aí. O máximo que ele conseguiu foi 1:29.246. Por enquanto, primeira moto da segunda fila. E o Solorza não se livra do Gerardo. E o Gerardo também, ó, tirou a mão um pouco. Fez 1:29.984 na última passagem. A melhor dele é 1:28.210. 1:28.575. Do Martínez, do Sebastião Martínez. A gente vê a experiência, né, Celso? A gente vê que o Gerardo, ele tá bem mais rápido que o Solorza, né? Então, o Solorza virou a última volta 1:30.005, foi a melhor volta dele, que coloca ele na sexta colocação. O Gerardo tem a melhor volta com 1:28.210. Na última volta, na cola do Solorza, virou 1:29.984. O que ele tá fazendo agora? Tá tentando manter uma diferença, porque vai ser a última volta dele, ó, faltando 50 segundos. Ele está deixando uma diferença grande para o Solorza para tentar fazer essa última volta mais rápida ainda para garantir essa pole position do uruguaio Gerardo. É, vamos ver se ele consegue fazer esse contorno aí final no tempo que a gente tem para a bandeira quadriculada. Se ele der muito tempo aí, ele acaba encerrando o treino. Ó. Tá muito longe. Solorza abre a volta, Gerardo não apareceu, vem aparecendo agora, olhando atrás dele, não parece num ritmo suficientemente forte para tentar outra volta não. É, na verdade Gerardo esquece, já passou aí lento, é, que ele passou 40, aqui, 7:75. E já é a última volta dele, não vai conseguir melhorar essa volta. A gente viu também que o Sebastião Martinez também, o único que pode agora, ó, o Gerson da Silva passa, mas recebe a bandeirada, então já define-se aí os três primeiros, por enquanto, até porque o Pedro Sampaio é o quarto colocado e está fora, né? Então os quatro primeiros estão fechados. Só o Solorza que tem chance de tentar melhorar, mas já foi atrapalhado aí, já não vai conseguir melhorar a volta dele. Eu acho que está meio que definido já os oito primeiros. Uau! Essa tentativa aí do Solorza foi no limite. Olha onde ele vai para a frenagem. Ele veio, chacoalhou, balançou muito ali. Ele quer melhorar esse tempo dele. Solorza tem 1:29.888, exatamente na última volta.
novo vem arrumando ali no limite. No limite da aderência ali para a tomada, para a curva da vitória. Vamos ver como é que ele encerra o treino dele. Sérgio Lorenz passou. Solorza passa, não melhora. É o quinto tempo, 1:29.888. A última dele, 1:31.271. Está meio desapontado, mas é assim que encerra a parte dele nesse treino. Maxi Gerardo, moto número 41, pole position, 1:28.210. Sebastião Martínez está aí, ó, confirmação. Maximiliano Gerardo, Sebastião Martínez, Wesley da Silva, o Mitico, primeira fila para ele. Pedro Sampaio, apesar do tombo, quarta posição. Depois Juan Solorza, André Veríssimo, Alex Pires e Sérgio Laurentes, os oito primeiros colocados deste grid. Ricardo Montezano, a qualquer momento, traz a palavra dos três primeiros colocados do grid, ou seja, a primeira fila. E o César Barros me diz, era isso que você imaginava, Gerardo na pole? É, a briga, eu tinha certeza que ia ficar entre o Sebastião Martinez aí, o Gerardo e talvez o Mitico com chance de poder brigar e o Pedrinho Sampaio, mas é, o líder do campeonato, né? O líder do campeonato, o Gerardo, que tem tudo para buscar o título nessa temporada, conquistando mais uma pole position em 2014 e vai brigar pelo campeonato, sim. Se manter na liderança do campeonato e brigar pela vitória amanhã, sem dúvida alguma, o Gerardo vai brigar por essa vitória. Ele que acabou sofrendo uma queda na primeira volta, lá na quarta etapa em Cascavel, na chuva, vai tentar buscar a vitória aqui na quinta etapa, aqui em Goiânia. Celso. E Ricardo Montezano com a turma toda, os três primeiros colocados, Ricardo. Isso aí, Celso, os três já chegaram aqui. O Sebastião foi um pouquinho mais apressado, chegou antes. Agora chegou o Maxi e o Mitico. Falar dessa segunda posição, Sebastião, sua segunda corrida, primeira aqui em Goiânia, como é que foi? Bueno, sí, la verdad que contento. Había quizás para bajar alguna décima más y poder quedarnos con lo más rápido, pero bueno, es una circunstancia, largamos al lado, así que no hace la diferencia. Lo importante es mañana la corrida, así que intentaremos hacer una carrera inteligente y tratar de luchar por la victoria, si Dios quiere, siempre de menor a mayor. Legal, obrigado. Cariño a todos. Isso, Sebastião Martínez. Vamos com o pole position, Maxi Gerardo. Mais uma pole. Falar um pouquinho desse resultado seu aqui em Goiânia, Maxi. Esperava a pole position. Claro, você é um dos principais pilotos aqui da 600. Como é que foi? Bem, sim. Sabíamos que estávamos entre os três primeiros, mas, bueno, a pole estava muito peleada. Estávamos os três muito juntitos. Bueno, por sorte, nos pudimos quedar com o 1. É um ponto mais para o campeonato, assim que muito contento. Parabéns. O uruguaio, um argentino e agora o brasileiro, Joelson da Silva, Mitico, em terceiro. Uma briga boa, né, Mitico, entre vocês três. Os dois aí estão bastante rápido. O que está faltando para chegar nos dois ali? Bom, eu saí sem referência, saí sozinho, né, no PQ2. Tentei fazer o máximo que eu consegui. Acho que eu estou errando um pouquinho no setor 1. Amanhã é largar de terceiro e fazer uma boa corrida para tentar ficar no pódio. Isso aí. Celso. E daqui a pouco a gente já cola voltando aí com o treino Q2 da GP1000.